Eu tô aqui muito acelerado porque o teste leve abriu, gente, meu Deus. Na verdade, o teste leve tinha abrido essa semana já, só que eu não tinha conseguido provar pra vocês que chegou o modo ladrão em polícia, né? Policial ladrão. Que ficou muito legal, só que eu não tive tempo de mostrar aqui pra vocês. Só que ele reabriu e parece que chegou novas folhas. Tomara que minha tela não esteja bugada, né? Porque a minha tela dá uma bugadinha e aí é muito chato de jogar. Mas tá já bugada, eu vou tentar de máximo desbugar. Mas ela não tá bugada. Ei! Tem um ladrão aqui na minha cava, é? Safado. E, gente, lembrando que o... Não, não é ladrão, não. Lembrando que hoje o Adobe me atualiza de inverno. E de umas 6, 7 da noite, ou até de madrugada, eu venho aqui pra gravar pra vocês, tá? Quando vai chegar o inverno, tá? Fiquem ligadinhos. Eu não pude, gravar a situação antes, só que eu tô gravando aqui agora, tá? Então... Eita, bebês! Então vamos ver o que aconteceu. Já o teste lab fez, então eu tenho que aproveitar o máximo. Eu tenho que ir pra escola já também, já tô até arrumado. E, gente, eu quero ver tudo que chegou, ó. Tem roleplay aqui nos preventos. Vai, risco. Chegou, gente, tá? Polícia e ladrão, tá? Olha os ladrões tudo roubando, galera. Eu vou ver aqui, foi nosso bafão. Ó. Foi champanhe na boca, uma mafuenda e acabou. Foi papum. Foi papum. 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 Ó, aqui é a base dos policial. Não, dos ladrão. Eita, agora. Vai, ladrãozinho, vai, ladrãozinho, vai. Aí aqui tem o caminhão de ladrão, né? Pra gente pegar aí. E lá que tem como foi ladrão, vou virar um ladrão. Tá, beleza, ladrão. Agora eu vou vir aqui, ó. Aqui tem a base do ladrão. O policial, puta que pariu. Corre, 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 corre. O menino foi preso. O policial. O menino com o fofá na mão. O policial. Pera aí, que o Robert sofá? Não, que o Robert sofá. Pera aí, pega esse sofá. Ah, tem que pegar a luva de pedreiro. Para roubar o fofá, tem que pegar a luva de pedreiro. Receba. Pegar aqui, ó, a luva de pedreiro. Receba! Bora! Bora lá do vídeo! Eita! Pega aqui, ó! Peguei! Ganhei 10 bucks! Ganhei 10 bucks por isso! Meu Deus! 10 bucks é muita coisa pra só saber isso! Gente, amei! Tá muito feliz! Roubei, pronto. Colocar aqui dentro do caminhão. Prontinho. Gente, é só roubar e colocar dentro do caminhão. Pronto, você já ganha seus bugs. E agora eu vou ver. Eu já vi, né, a estação de ladrões. Ladrões. Que fica. É daqui do caminhão, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Fica aqui, ó, nesse prédio. Nessa parte de uma tal garagem desse prédio, ó. Fica aqui. Eu não, gente, geralmente eu não fiz esse prédio aqui. Ele vai ser. É. Um prédio mesmo. Não, velho, me prenderam. Ah, boa, gente, boa, me prenderam. Obrigado, vai, pode me prender, vai, minha filha. Pode me prender, minha filha. Desgrafei, eu não fiz nada, gente. Ela é muito é camper, filha de camper. Mas olha que eu tenho. Eu fugi. Ah, vou fugir aqui pelo bueiro. Foi ladrão, gente. Respeita o pai. O pai tá on, caralho. O pai tá on. Eu vou gravar muito com vocês. Quando vocês vão chegar, eu vou gravar tudo que chegar, porque vai, querendo ou não, vai chegar novas coisas. Eles ainda vão ajustar algumas coisas. Mas se não ajustar, eu também vou estar trazendo. Mas se não ajustar, eu vou estar trazendo de novo a mesma coisa que eu tô trazendo nesse vídeo. Porque o foi muito legal, gente. E não é cansativo se você tá fazendo isso. É muito legal. É tipo um Made Fit dentro do Adopt-Me. Um Jailbreak dentro do Adopt-Me. É muito bacana. E vai chegar novas profissões, tal, do Adopt-Me já disse. Ele colocou lá no Twitter dele, onde eu peguei. Eles falaram
que vão colocar novas profissões como mecânico, veterinário, para as pessoas ganhar bancos, né? Mecânico, veterinário, várias coisas. Ó, aqui tem o posto da empregada da semana. Ah, mudar. Empregado do dia, Yuri. Ah, não. Isso aqui é uma nova profissão. O que que é isso aqui? Não fica que é detetive. Mudou o look do detetive. Ah, tá. Gente, o look do detetive não era esse. O look do detetive era outro. Mudou o look do detetive. Mano, mudou o look do detetive. Uma dessas profissões, ó. Isso aqui também, ó. Não tinha aquele quadro ali. Também chegou isso aqui, ó. Querido. O ladrão que nós tem que pegar. Ah, eu vou colocar o Lucas aqui, porque ele é um ladrão safado. Tá aqui, ó. Tá aqui, tem o túnel, ó. Que lá que a gente quer, que é o subir pelo bueiro. É, deixa eu ver. Abre aqui a porta. Também tem pé. Nossa, a gente tem que colocar os peri. Tá. Aqui embaixo tem o quê? Aqui embaixo tem a fela dos. Não! Ele falou que é a perita, você não vai ficar. Eu vou te prender de novo, cadê? Tem que pegar o gema. Onde é que pegar o gema? Tem que pegar o gema, gente. Aqui. Eu vou ficar de camper. Nossa, adopt, bem pensado. Quando ela faz da. O nosso não tinha visto aqui, não. Quando ela faz da cadeia, ela não vira mais ladrão quando ela faz. Porque não ia fazer sentido ela virar ladrão quando ela sai da cadeia. Porque, tipo, o policial ia ficar de camper, porque ele está na base dela, e ia prender ela toda hora. Bom pensamento, Adolfo. Mas eu acho que esse foi o vídeo, né? Mostrei tudo que tinha pra mostrar pra vocês, que eu não pude mostrar no outro vídeo, porque, né? Quando eu fui ver, você tinha acabado o telefone. Na verdade, gente, isso foi basicamente o que chegou, tá? No teste lab. Basicamente foi apenas isto. Eu tô tentando dar uma olhadinha aqui pra ver se tem algum ladrãozinho. Acho que não. Mas, tipo, eu ganhei por, né? Por ser ladrão e negociar, né? Agora eu quero ver se eu ganho por prender um ladrão. Vou até levar meu patinho. Ó, fica no roleplay, aqui. Ah, não tem um patinho. Eu vi falar que eu. Nossa. Tô louco pra que a fatulhação chegue logo no meu. Ah, gente, lembrando que tem uma. Nossa, não tem como mostrar agora, mas tem uma opção de você não ser roubado na sua casa, tá? Eu vou entrar aqui. Nossa, tem como entrar mesmo, é verdade. Vou entrar aqui e vou prender esse criminoso. Que vergonha. Você mesmo. Você. Ah, não. Pé, ele é ladrão. Ah, eu não. Nossa, isso atualizou. Eu não posso prender ladrões na base criminal deles. Eu não posso. Pera que eu vou virar ladrão aqui. Pegar a luva de pedreiro, receba. Pegar. E tá. Pera ainda. Vou ver. Ah, ele é de fora. Eita! Peraí que eu vou roubar mais. Luva de pedreiro, receba. Luva de pedreiro, receba. Tá no meu roleplay, né? Tá no meu roleplay, né? Tá, luva de pedreiro. Receba. Receba, luva de pedreiro. Tá, vou colocar no meu caminhão. Não. Mano, que sem graça. Sem graça esses capetas. O dono da Dop me disse que ia ter agora duas fugidas. Ia ter dali, né? Como eu mostrei pra vocês. E outra, só que eu não tô tentando achar a outra. Mas basicamente, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, se gostaram, deixe muito like. Yuri, mas por que tu não roubar a casa dos outros? Por quê? Eu vou contar spoiler. Quando essa profissão chegar, eu vou virar policial e vou tentar negociar todos os ladrões. Além de mostrar pra vocês a nova profissão. Porque vai chegar várias novas coisas. E também, gente, essa situação já vem. E também, o que eu quero falar pra vocês é que eu vou fazer o episódio dos gamers com o Lucas sendo ladrão e roubando tudo da casa dos outros. Mas eu fui bem gostado, vocês gostaram muito. Obrigado por vocês. E tchau, até o próximo vídeo. Falou.